最外善的情况。Não para, olha, não para. Fazendo xixi, amor. Tá emocionada. Tá emocionada. Quanto que a Charlotte pesa? 10,200. 10,200 kg. Ai, meu Deus, ela não sabe andar de carro, tadinha. Fica aqui. A mantinha anda. Ah, fica de assustada. Que nada, assustada, você vai não. Pra casa. Nós vamos cuidar bem de você, Chá. Viu? Você vai ter uma vida muito boa. Um lar muito gostoso. Os como primeiros assim? Passos da Charlotte em casa. Vem beber água. Char, vem aqui. Charlotte. Vem. Já pega o jornalzinho. Nossa senhora.